Hoje a gente vai estar reagindo ao novo Brawl Talking do Brawl Stars. Então antes de começar esse vídeo, deixa o like, se inscreve, ativa o sininho, compartilha, faz tudo isso. Então, roda a vinheta. Galera, voltamos aqui, então bora botar play. Eu baixei o volume, mas vai ter legenda pra, se vocês quiserem ler. Eu vou estar reagindo ao novo Brawl Talk. E eu também baixei o volume pra não ter tanto... pra eu conseguir falar. Viu o Brawl Talk, né? Eu vou ter um skin do Lino, da Ems, dourado e cinza. Summer of Monsters. We've got a brand new chromatic brawler for you called Surge. He's maybe one of the most unique brawlers we've ever. Tem um novo brawler, galera. Tem um novo brawler, né? Eu não sei o nome dele. Parece que ele é cheio igual a meio que a Penny e a Jess, que rebate, não sei se é ela. Rebate, né? E ele também. É o ult dele. Ah, o ult dele é tipo pular igual do corvo, né? Eu acho que é do corvo, igual do corvo. Ó, tem skin do Brock e Power Rangers, velho. Nossa, tem também essa aqui, essa que eu não sei não. Tem no Brawl Pass, algumas, duas das skins. Tem no Brawl Pass. Pode ler aqui pra eu botar legenda. Nossa, skin tipo dourada e cinza, véi. Muito louco, tio. Deve custar bem mais, eu acho. 10 minutos. Nossa, skin da. Da Piper, da Ems, do é o primo, é dourado e cinza, velho. Muito louco, cara. Também nova skin da Bia, do Tiki. A da Max, né? Muito top, velho. Top, tio. Tá carregando. Nossa, esse modo é muito top. É tipo um dinossauro de segunda cidade. Eu acho que eles têm que proteger e destruir ele. Muito top, galera. Muito top essa atualização. Vai ser meu Deus. É muito louco isso, tio. Coming in this update, we're testing a new object on the map called the rope fence. This is kind of cool because you can shoot over it, but you can't walk through it. So it's sort of like water, but jogando de boa, né? Novos tem novos emotes, né? Que legal, dá pra usar na partida, tio. Nossa, nossa. Tem novo agora. Skin do corvo. É tipo esse skin nosso aqui modificado. Não sei se é skin ou é o personagem. É modificado, gente. Top, eu não tenho corvo, então, né, velho? Só tem. Mano, essa transição tá muito foda. Acabou. Então, galera. Deixa eu ficar bem pertinho de vocês. Então, galera. Esse foi o vídeo. Valeu, falou e...